Olá e bem-vindos ao município de Lagoa. Hoje viajamos até às margens do Rio Arado e à pitoresca povoação de Ferragudo, uma localidade situada na margem oposta à cidade de Portimão, que em tempos defendiam os seus territórios com as suas fortalezas. Hoje a batalha será de diferente natureza. É no extenso areal da Praia Grande que se concentram os mais jovens da canoagem portuguesa para inaugurarem pela primeira vez neste local a primeira de três etapas do Campeonato Nacional de Esperanças. Dispondo de ótimas estruturas para a prática de desportos náuticos, esta prova é considerada uma competição de longa distância inteiramente dedicada aos escalões mais jovens, com idades entre os 8 e os 16 anos, ficando excluídos os veteranos, séniores e júniores. Como já vem sendo habitual e com o número de participação perto dos 600 atletas inscritos por 37 clubes nacionais, esta prova desenvolverá-se ao longo de 22 regatas, divididas por categorias e escalões e consoante o tipo de embarcação, caiaque ou canoa. As distâncias também alterarão consoante as idades, podendo ir de 2 a 6 km. A canoagem é uma das nossas modalidades estratégicas. É algo que nós promovemos e fazemos por desenvolver no nosso concelho. Temos o clube, que é o Caiaque Clube Castores do Arado, que figura no top 10 das melhores equipas a nível nacional. E o nosso caminho vai ser por aí também, porque acreditamos que o desporto é uma enorme virtude para ajudar a formar as nossas mulheres e homens de amanhã. Vamos continuar a apostar forte no desporto no concelho de Lagoa e na modalidade da canoagem em particular. O arranque da prova dá-se com a primeira regata do dia de caiaques monolugares de iniciados masculinos. Aqui serão 47 atletas que têm de percorrer 2 km, o correspondente a uma volta. Quando a prova é realizada num percurso com pontos de rondagem e estes ficam do lado esquerdo das embarcações, sentido contrário do ponteiro dos relógios, são utilizadas boias vermelhas, o inverso é feito com uma boia de cor amarela. O escalão de iniciados e infantis das embarcações monolugares é composto de duas classes, a A, que corresponde aos atletas do primeiro ano, e o B, do segundo ano. Sinto muito contente, eu não estava muito à espera, e a parte que correu mais assim para o torto foi no arranque. Qual foi a parte mais difícil desta prova? Acho que foi a reta final, já estava muito cansado, já não aguentava. Na água e a prepararem-se para a sua prova, encontram-se os 16 atletas de menores, masculino e feminino, em K1 a fazerem uma largada conjunta. Aqui as embarcações 919, 1634 e 180 a fazerem a sua rondagem, com a embarcação do Saavedra Guedes a dar luta ao do Ide Cacia, que nesta prova acabaria por vencer com Iris Teixeira a levar a melhor, com uma vantagem de 2 segundos e 8 centésimos, frente à sua oponente Ana Silva Sousa. Sinto-me muito bem e principalmente muito feliz. Como é que correu a prova? Correu-me mais ou menos. No princípio foi meio difícil, mas de resto correu bem. Nos masculinos, a vitória pertenceu a Santiago Cunha, atleta dos meses. Pódio, como é que te sentes? Sinto-me bem. Qual foi a parte mais difícil da prova? Foi a reta final. Estava muito cansado e estavam muitas ondas. Esta é a largada das embarcações bilugares de todos os menores. Na imagem temos a embarcação 703 no momento da sua rondagem. Esta tripulação acabaria por se destacar do restante grupo, antevendo desde os primeiros momentos de prova a vitória à dupla limiana. Aqui a equipa feminina do Vila do Conde Caiaque Clube, também destacadíssimas e a terminar com uma vantagem de 2 minutos e 40 centésimos das segundas classificadas. Eis os momentos dos pódios. Correu bem, só no arranque foi um bocado difícil, porque estava muita confusão e um bocado de vento e ondas. Foi muito bom, por acaso, foi a segunda prova que nós fizemos. E ainda por cima ficámos em primeiro lugar. Alinhamento da regata número 6. Esta é a prova em K2 iniciado masculino. A colorir o rio estão 17 embarcações. Após 2 km de prova, Gemeses a contabilizar ouro através dos seus atletas André Lopes Rodrigues e Pedro Serra Oliveira. Aqui a restante equipa de perseguidores e a cortar a meta, os segundo e terceiro classificados.
Na tua opinião, qual foi a parte mais fácil e a mais difícil? A mais fácil foi na reta final, que já estávamos mais destacados. Mas mais difícil foi no arranque, por causa das ondas e do vento, sentimos mais desequilíbrio. Preparam-se agora os caiaques bilugares de iniciados femininos. Na imagem, Beatriz Sá e Nuna Silva, dos meses que tripulam o 212, sempre atentas à concorrência no momento da sua rondagem. Com um ritmo de pagaiada sincronizado e firme, seria esta a dupla a cortar para o ouro. No 219 seguiriam as suas colegas de equipa, que conseguiriam cortar para a prata. O bronze seria atribuído às atletas do IDEC ACIA. É um orgulho, conseguimos fazer uma prova, ainda por cima estava muito vento e com as ondas não foi muito fácil. Nuna, a teu ver, qual foi a parte mais difícil da prova? A parte mais difícil da prova foi logo no arranque, porque tinha muita ondulação e nós quase que não conseguíamos estar direitas, mas depois no fim até foi bom. Vamos na regata número 8. A ondulação provocada pelo vento é visível, tornando assim as condições um pouco mais difíceis para os caiaques monolugares de iniciados femininos. No entanto, e na categoria de menores, iniciados e infantis, é obrigatório o uso de colete salva-vidas por motivos de segurança. Na imagem temos Inês Fernandes, dos meses, que numa clara disputa com Yara Bebiano, da equipa da Casa dos Castores do Arado, disputam pelo lugar dianteiro. Foi mais ou menos, porque umas partes correu bem e outras mal, principalmente no arranque por causa das ondas. Depois no fim é que me correu melhor por causa que já não tivesse muitas ondas e vento. Atleta do Náutico de Prado, Sara Correia, de 11 anos, a competir em K1 iniciado feminino e a concluir esta regata em primeiro lugar, vencendo na classe A. Eis as primeiras provas do dia das canoas. Em prova estão as duas regatas em C1 infantil e cadete femininas, num total de 14 embarcações em competição. Na liderança das infantis, a atleta de Prado, Daniela Gonçalves, enquanto campeã nacional em título de cadetes, Beatriz Fernandes, de Ponte Lima, acabaria por aqui também vencer a primeira prova da época. Imagens do pódio das cadetes, totalmente pertencente ao Clube Náutico de Ponte de Lima. Este o momento da entrega de prémio das canoas infantis, com Prado a garantir o ouro e a prata através de Daniela Gonçalves e Bruna Silva. E o bronze seguiria para o Náutico de Ponte Lima através de sua atleta Joana Laranjo. Novo alinhar na linha de largada dentro de água, agora em prova o K1 infantil. Na frente a liderar temos a embarcação com o número 185, tripulada por Ricardo Dias Gonçalves, do Vila do Conde Caia Clube, seguido por Duarte Cerdeira, do Clube de Amora, e por Guilherme Reis, dos Castores do Arado. Um abrandamento é sempre ótima tática para recuperar para um sprint final que daria vitória ao atleta de Amora. O meu objetivo é mesmo chegar até à seleção, e penso que a melhorar é mesmo o jogo mental durante as provas. A largada foi bastante difícil, muita gente junta, vento lateral, mas no fim, pronto, depois do início da largada, já os nervos já passam e já fica uma prova normal. Entram em ação as embarcações bilugares femininas do escalão de infantis. A liderar no grupo da frente, a dupla do Sporting de Aveiro com Leonor Vinagre e Ana Gonçalves Batista, em clara fuga das restantes participantes. A reta final é sempre exigente, aqui é dar tudo por tudo num sprint final que pode fazer toda a diferença. A cortar para ouro a embarcação do Sporting de Aveiro. Foi difícil, mas correu bem. Qual foi a parte mais difícil? Foi quando veio uma rajada de vento de lado e nós não nos conseguíamos aguentar muito bem no barco, mas conseguimos superar. A partir daqui já é percorrido um circuito de distância intermédia de 4 km. Após a alteração do percurso por motivos meteorológicos que implicou um reposicionamento da linha de largada, hora de partida da regata em K2 infantil dos rapazes que têm 13 e 14 anos. Grande nível de competitividade na boia de rondagem com a dupla Vila Condensa em primeiro. Atrás segue a dupla de Oeiras do Clube do Mar Costa do Sol. Os atletas não serão desclassificados por tocar na boia da rondagem, a não ser que, na opinião dos árbitros dessa zona, considerem que a tripulação tirou vantagem. Caiaque número 18 a mostrar a sua superioridade na prova, desempenho que lhes valeria cortar a meta em primeiro lugar. Estamos muito felizes, treinámos muito para este título e é sempre a evoluir. Assistimos à preparação das atletas de infantis em K1.
Em formação está o grupo da frente, com uma dupla já em claro destaque, sendo que no percurso até à rondagem é cada vez mais visível a distância entre o ouro e a prata. Aqui Constança Ferreira de Fão a ganhar cada vez mais vantagem, situação que a leva a cortar a meta ao fim de 14:26:46, tendo em segundo cortado Ana Pinto Ramos do Sporting de Aveiro a 37 segundos de diferença. Como bem a prova, já estou habituada a este clima, porque enfim, costuma ser complicado o rio. Portanto, a prova correu bem, não tive muito desequilíbrio e acho que é preciso esforçar-me bastante para chegar aqui. Correu bem, apesar das minhas adversárias eram muito boas. E o plano de água é parecido com o de Sesimbra? É, há muitas ondas como em Sesimbra. E julgas que isso te favoreceu? Pode ser que sim. Na imagem a competir em C1 Infantil, Miguel Peixoto, de Gimeses, a vencer nesta categoria escalão. Entramos agora na reta final das provas com distância máxima de 6 km, o correspondente a 3 voltas no circuito. A entrar em cena agora os jovens com mais anos de experiência destes escalões, falamos dos cadetes, que são atletas com 15 e 16 anos. No plano temos a largada em K2 cadete dos rapazes. Na frente, a liderar no início da prova, a dupla de Ovar, que aqui se conseguem desmarcar do restante pelotão, mas sendo sempre perseguidos pelas equipas de Amora e de Arnelas. Situação que acabaria por se alterar, deixando a equipa de Ovar para trás, seguindo na frente os atletas Miguel Amaral Oliveira e Vítor Freitas de Pinho. Ligeiro toque aqui entre os que, nesta altura, seguem em segunda e terceira posição. A cortar para ouro Arnelas, enquanto a prata pertenceria ao Ovar, tendo Amora ficado com o bronze. Eu penso que realmente o objetivo é, claro, ir a cada prova com pensar em ganhar, mas também nos treinos é preciso focar bastante e dar o nosso melhor para depois conseguirmos evoluir. Eis a largada conjunta das canoas mono e bilugares de cadetes. Em prova encontram-se 8 atletas. A liderar em C2, Joel Miranda e Rui Couto, dos meses a competirem praticamente isolados. Atrás seguem as duas canoas monolegares de Diogo Sousa e Silva, atleta da mesma equipa, a certificar-se de sua concorrência, prova que liderou do início ao fim, e Martim Azevedo, do Ligadura de Melres, que nesta etapa garantiria a segunda posição no pódio. Não é a primeira vez, mas tento sempre andar no pódio. Cadete de segundo ano ou primeiro ano? Segundo. E o ano passado, como é que correu a época? Correu bem, finalizei sempre no terceiro lugar, apesar que teve uma pequena lesão no joelho, mas estou bem, estou recuperada. Na imagem, o alinhamento da prova rainha do K1 feminino. A destacar após a sua primeira rondagem, os caiaques 1190, 1608, 852 e 544. Aqui a distância entre o caiaque que segue em primeiro do restante grupo já é notória, com Joana Laranjo do Alcotim a demonstrar estar em excelente condição. A concorrência está sempre forte, né? Nacionais é assim, mas a maior dificuldade do clima que senti foi o mesmo vento, mas de resto... A largada, como é que correu? Um bocadinho estranha, porque... Os de lá arrancavam mais à frente, os de cá arrancavam mais atrás, mas foi normal, como todas as outras. O objetivo agora, durante o campeonato, vencer? Claro, é sempre o objetivo. Já está dentro de água a prova que reúne mais atletas. Esta é conhecida por ser a que oferece mais espetacularidade. São 63 atletas de cadetes masculinos em prova. Partida anunciada, começam os procedimentos de formação de grupos, sendo que pertencer logo desde o início ao grupo da frente simplificará toda a competição. Campeão nacional em título, a seguir aqui na frente o atleta de Amora, João Alves Duarte. O grupo já se apresenta bem mais reduzido perto da rondagem, que é feita na perfeição pelos atletas. Aqui a luta pela posição de liderança é claramente visível. Adolfo Ferreira de Fão muito tac-a-tac com João Alves Duarte, que nesta edição revalidaria a sua vitória. Sinto-me bem, sinto-me realizado, sinto que o treino está a dar frutos e que...
O plano de água já estou mais ou menos habituado, onde eu treino também é assim ventoso, mas pronto, vamos continuar a lutar e tentar vencer as outras provas. Última largada do dia, a regata número 22 pertence às raparigas em K2. A chegar à boia de rondagem, a tripulação de marecos, ladeada do 1602 do litoral alentejano e do 235 de Gemeses. Beatriz Bessa e Clara Lopes a seguir na liderança deste grupo. Momentos da meta com marecos a garantir o ouro, prata para Gemeses e bronze para o clube alentejano. Correu bem, não conseguimos sair muito bem na largada por causa das ondas, mas depois conseguimos recuperar e acabámos bem. A vencer o coletivo ficou o Grupo Cultural Desportivo Recreativo de Gemeses com 414 pontos. Estamos contentes, Gemeses faz parte do Conselho de Esposende, tínhamos trabalhado para chegar a estes lugares cimeiros, não tem sido fácil, mas hoje tivemos essa oportunidade e cá estamos, primeiro lugar no pódio. Numa organização da Federação Portuguesa de Canoagem, em parceria com o Clube Local, o Clube Caiaque Castores do Arado, com o apoio do Município de Lagoa, bem como o Instituto Português do Desporto e Juventude, que são o garante para as excelentes condições que são necessárias para a realização de um evento desta dimensão, esta foi a primeira de 3 etapas. O tempo prejudicou-nos muito, este ano temos tido este azar em que nos dias das provas temos sempre competições com muito vento. Nós ontem tivemos a época, a parte dos testes e dos treinos com muito bom tempo e hoje tivemos muito mau tempo. Pronto, é um imprevisto que não podemos controlar. Quando foi planeada a prova, tínhamos decidido ao sábado à tarde ou domingo de manhã, mas sempre melhor domingo de manhã, que é mais seguro, que há menos vento. Este fim de semana foi ao contrário, tivemos um sábado à tarde sem vento, um domingo de manhã com muito vento, mas conseguimos levar todas as regatas até ao final. Foi um grande esforço da nossa parte, muitos atletas que infelizmente que se foram virando, mas faz parte e é uma aprendizagem, é mesmo estas provas de esperanças, digamos que é uma aprendizagem para os atletas saberem que nem sempre as coisas correm como nós planeámos e como sonhámos e há que continuar e batalhar. E a nossa modalidade é muito resiliente e acho que é muito à conta disto, de umas pessoas viram-se na boia, outras viram-se por causa de uma onda e por causa dos colegas e hoje foi luta, foi duro, quem conseguiu chegar ao fim está de muito, muito parabéns, porque sem dúvida as condições estavam difíceis. Temos vindo a aumentar o número de praticantes, temos que ver que o fator água por vezes é um fator inibidor do jovem praticante, mas os clubes têm feito uma grande aposta na formação e é claro que os resultados internacionais dos nossos atletas também têm ajudado à promoção e à atração de novos praticantes para os clubes. Os nossos clubes têm sabido aproveitar esse fator e a prova disso é que este campeonato, a primeira etapa deste Campeonato Nacional de Esperanças, um campeonato nacional que é disputado em 3 provas e que está bem dimensionado geograficamente. Tivemos a primeira etapa aqui no Algarve, vamos ter a segunda etapa na Barquinha e vai terminar em Ponte Lima, portanto Algarve, Zona Centro e Zona Norte, um campeonato que é disputado e bem espalhado geograficamente. Chega ao fim este magazine inteiramente dedicado aos futuros canoístas nacionais. Contamos estar convosco em breve com mais novidades desta modalidade que de dia para dia está a crescer exponencialmente em Portugal. Por hoje é tudo, contamos estar convosco em breve e de regresso com mais novidades na canoagem em Portugal.